And I'll let you breathe into me until you've taken every breath. But to you, I feel alright tonight. Will you stop me if I can't? Daí, oi, estamos aqui com o último episódio de Mundo Científico. Sim, gente, não chora, Infelizmente, a nossa série vai ter um final. E nós já fizemos quase 40 episódios dessa série. São bastantes episódios, né, gente? Vamos mostrar o que a gente fez aqui na nossa série. A gente fez muita coisa mesmo. Então, se você quer ver os episódios, clica aí no card e assiste a playlist inteira com 37, 38 episódios. Eu nem sei quantos episódios é. Mas antes de mostrar a nossa jornada aqui, meu queridão. Se você adivinhar qual vai ser a próxima série, eu vou dar coraçãozinho e manda lá no meu Instagram a próxima série que eu vou estar seguindo você, tá bom? Ó, a próxima série é envolvido ao Banguela. Você já sabe do que é? Já sabe o que é, Duck? Eu sei o que é, mas não posso falar, Stan. Não fala, pelo amor de Deus, Duck, não fala. Mas olha só, nossa primeira jornada, uma das nossas primeiras jornadas foi transformar o nosso querido amigo JB Frade em um ciborgue nessa incrível máquina, né, Duck? Olha só que legal, essa aqui é a Oi, máquina... Oi, tá, pera, desculpa interromper vocês, Stan, mas você não percebeu nada, não? O que, moço? O que que deu? O Clodoardo, Stan, ele sumiu de uns episódios pra cá e eu queria saber o que aconteceu, moço. É, então, né, eu acho que... Você não fez bacon com o Clodoardo. Não fiz nada com o Clodoaldo. O Clodoaldo foi falecido por uma pessoa, não sei quem que eliminou o Clodoaldo, você lembra? Eu acho que foi o JP Frade, que eliminou o Clodoaldo, entendeu? O JP, nossa, mano, tô lembrado. Sim, ele eliminou o Clodoaldo sem querer, gente. Ó, mas olha só, essa aqui foi a máquina, a gente transformou o Duck e também o JP Frade em Cyborg, né? Aqui na frente a gente também conseguiu criar clones nossos, olha só. Só que eu não vou conseguir fazer aqui, gente, porque eu preciso estar aqui ativado o negócio e colocar um porquinho pra carregar meu clone. Eu não tenho como fazer isso agora. E caraca, Duck, você me deu um tapa, eu já quase fui de base, moço. Eu até colocar até mesmo. Vou até tirar aqui, né? Porque vai que eu acabo matando você sem querer. Colocar até minha armadura de Shazam aqui, moço. E Duck. What? Tu tá vendo isso? Tem 2 Mjolnir. What? Não, tem 2 aqui, olha na minha tela. Eu juro que tem 2. Uai, pra mim só tem um. Olha isso, eu dropei um. Olha isso. Bugou. Agora tem 2. What? Bugou. Tá, a gente fez também o vídeo. A gente fez também o Stormbreaker, né, gente? A gente fez aqui o Stormbreaker, o martelo do Thor, Deus Trovão, né? Inclusive, Deck, você não tava no episódio, porém, eu também consegui a armadura do Miranha de Ferro, meu parceiro. Um cientista da dimensão... Lá da dimensão do Demon Gorgon, ele veio aqui, ele se chamava Tigel, o cientista se chamava Tigel, não gostava muito, não fui muito com a cara dele, viu? Ele era meio bestado dessa ideia. Mas o que acontece? Ele veio aqui e, em troca, ele pegou uma aranha radioativa e me deu essa armadura aqui super zica do pântano, meu parceiro. Olha só que da hora. O legal é que essa armadura aqui, daqui, quando eu aperto V, olha isso. Olha isso. Ai, deixa eu voar aqui pra você, olha isso. Viu? Não vai me dizer que você pode voar. Sim, eu posso voar, cara. Eu posso voar. Mas daqui, vamos lá pra parte de baixo, que tem muita coisa pra gente mostrar ainda. Porém, você tem alguma armadura pra você vestir? Moço, eu tenho uma armadura de diamante aqui, ó. Veste então ela, porque tem um monstrengo ali que eu transformei no último episódio. Até agora ele não desapareceu. Como você pode ver, tá escrito Demon Gorgon. Eu infectei um Demon Gorgon com parasita. E caraca, ele é muito feio, gente. Corre! Sobe de volta! Sobe! Meu Deus, Duck. Ele me puxou pra baixo, Stan. Calma. Segurei ele. Eu morri. Caraca, ele é muito forte, mano. O Demogorgon Parasita é muito forte, gente. Duck, fala o seguinte. Ele tem poder de teleportar as pessoas, porque ele puxou pra baixo. É sério que ele puxou? Vamos eliminar esse monstrengo por vez? Toma, seu trouxa. Toma. Vem pro duelo. Foi, meu parceiro. Foi de base, velho. Mano, que monstro horrível, gente. A gente conseguiu transformar um Demogorgon e também... E um meio que...
Zumbi parasita, foi isso, gente, foi isso. Ó, mas aqui tem o nosso querido Alex, seu amigo, nosso querido amigo Miojo, né? A gente também fez experimentos com o Siren Head, gente. Nós meio que fez o Siren Head versus o Cartoon Cat, cara, foi uma batalha muito épica. Foi muito legal mesmo, né? Sem contar que a gente teve um cantinho dos inscritos, né? Algumas plaquinhas foram quebradas, porém, eu vou repor, tá bom? Pode achar que eu vou repor, tá bom? E olha só, gente, a gente não organizou nada no meu laboratório. Eu juro que eu queria fazer um laboratório gigantesco, cara. Porém, eu não tive tempo pra fazer. Mas, Zack, vamos dormir aqui, porque tá de noite e eu quero mostrar um pouco lá fora pra galera. Dorme aqui, moço, pra gente mostrar lá fora pra galera. E, gente, quero que vocês comentem aí o que você achou dessa série. Se vocês gostou, se vocês querem uma próxima série de cientista no futuro, porque eu tenho mais algumas ideias pra fazer. Tinha mais uns 20 episódios dessa série pra mim tá fazendo. Porém, como tá chegando perto do Natal e tá, sem contar que também a série já tá meio que, como eu posso dizer, com muitos episódios, eu resolvi terminar ela, né? Mas ó, Duck, em bulufas, em momento algum, você não pode entrar dentro desse portal. Então, porque aquele portal ali, ele vai te levar pra... eu vou entrar nele, eu sou do... Duck. Tá. Tu entra na dimensão. Não entra mais uma vez, porque essa dimensão é do Tigia Demogorgon, entendeu? Não se atreve... Não faz isso, Duck. Tu tá vendo que já, você já deu um lag aí, né? Tu também já deu um lag aí. Então, é melhor você ficar quieto. Bom, vamos vir aqui pra direita, gente. Na direita, a gente tem o nosso super robô gigante que a gente fez aqui na série, né? A gente fez um robôzão gigante, que seria o Z-Titan. Esse robô aqui deu um trabalho pra fazer, cara. E sem contar que esse mod do Flans é muito bugado, né, gente? É muito bugado, por isso eu não mexi muito com ele, porque toda vez que eu mexia com ele, travava ou crashava o mapa, entendeu? Porém, a gente fez meio que esse robô gigantesco e também o outro robôzinho que tá bem ali, ó. Deixa eu só andar um pouco mais rápido aqui, ó. Ih, cadê o martelo do Thor? Vou pegar o martelo do Thor depois pra voar. Mas, ó, aqui nós fez o nosso segundo robô, que seria o robô meio que de... podemos te dizer pra fazer os afazeres aqui da série. A gente podia quebrar as coisas com ele, minerar, fazer um monte de coisa, né, o Ducky? Oi. É isso aí, né? O Ducky tá conversando com o contatinho, né, Ducky? Tá no contatinho, né, Ducky? Não inventa as coisas não, então se sabe safadinho, que é mentira. Safadinho. Mas olha só, gente, nós fez também uma torre super gigante pra conseguir Wi-Fi, pra gente conseguir fazer, transformar nossos queridos amigos em cyborg. Também teve o nosso querido acelerador de partículas, né, gente? O acelerador de partículas foi uma das coisas mais difíceis que a gente fez, né? Inclusive, cara, a gente transformou uma vaca em metade humano. Foi muito da hora, Duck. Mano, foi muito legal. Sem contar nossas galinhas mutantes, ó. Uma galinha mutante. Caramba. Eu até hoje tô sem entender o que aconteceu com a minha chocobo pretinhas. Boatos que o Stan, né, que uma pretinha pegou pra ele. Mentira, não fui eu, gente, mas a galinha chocobo, ela é muito engraçadinha, porque ela anda muito rápido, né, e sem contar que ela plaina, né, eu gostei muito da nossa corrida de galinha chocobo, hein, foi muito legal, gente. Bom, fora isso, a gente também reviveu os dinossauros aqui na série, cara, foi muito legal, a gente reviveu os dinossauros, inclusive, eu preciso... Oi, ai, quer fazer uma doideira? Ele quer quebrar tudo pro dinossauro passar ou não? Deixa isso quieto. Não, deixa isso quieto daqui, porque eu não tô afim de deixar esse T-Rex correndo atrás da gente. Porque o T-Rex Borg, gente, ele é um T-Rex, porém, ele tem o instinto de atacar, entendeu? Olha só, eu chego aqui e ele já vem meio que querendo me atacar. E ele é um pilantresco, né? E o Duck foi o cara que projetou essa jaula. Duck, muito obrigado por ter projetado essa jaula. Foi muito boa mesmo, entendeu? Serviu de extrema ajuda. Mas, Duck, antes de a gente finalizar a série, deixa eu ver como que tá o nosso querido alimentação do nosso dinossauro. Porque a gente perdeu um dinossauro. Aí tinha dois parasaurópolos. Eu nem sei se é assim que se fala. Bom, a gente tinha dois. Deixa eu ver aqui. Pô, mas será que o T-Rex não comeu? Não, eu acho que eu sinceramente creio que não, tá? Eu tenho quase certeza que não, gente. Bom, eu não vou ter maçã nem potato aqui, cara. Mas tem outro aqui, apareceu lá pra gente, vai estar colocando lá pra crescer. Vamos deixar pra crescer, já que é o último episódio, né? Vamos usar tudo que dá pra usar aqui, ó. Tem também um negócio do Spider-Man, se você quiser, você pode usar. Daqui tem outra armadura aí, tá bom? Fique à vontade. E, gente, olha só. Eu não sei se ele tá bem, mas provavelmente eu alimentei no último episódio, então ele tá bem, ele já foi alimentado, tá tranquilo, entendeu? Bom, mas vamos deixar aqui, ó, o outro Parasaurolophus, deixa eu ver se é assim que se fala.
para Saurolophus. Acertei, meu parceiro, eu tava acertando. Boa, agora acertou, hein? Foi, perfeito. Sai pra lá, T-Rex. Sem contar que a gente também fez um skate muito tecnológico. Aquele skate tinha muita coisa que a gente podia tá fazendo, né? E realmente foi muito legal mesmo. Deixa eu ver se o meu skate tá aqui pra mostrar pra galera. Cadê? O skate tá aqui, deixa eu ver. Calma aí. É, o skate não tá aqui, gente. Eu não lembro onde deixei o skate, cara. Tá, não tem problema. Ó, sem contar que a gente também fez uma armadura do Homem de Ferro, cara. A gente craftou uma armadura com um monte de peças, sem contar que a gente encontra isso aqui em dungeons, em vilas, né? E a gente só pega, clica shift aqui, ó. Aí eu consigo desativar o sistema dele, ativar de novo e olha a energia. Tá descarregada, a gente precisa carregar ela, meu parceiro. Só que eu não tenho energia pra carregar ela, esse é o problema. Mas ó, a gente tem parte do Ultron, sei lá, Mark 20, Mark 43, Mark 20 de novo. Nossa, a gente tem várias partes aqui, né? E esse daqui é meio que... Aqui, ó, meu skate tá aqui, vamos colocar. Oi, Stan. Oi. Você esqueceu de uma coisa inusitada, meu querido. Eu vou relembrar esse momento aqui, ó, calma aí. O que é? Foi uma coisa que eu nunca vou tirar da mente. Então, olha aqui. Cadê você? Tô aqui, moço. Ó. Lembra disso? Ah, não faz isso, Duck. Não faz isso, Duck. Deixa isso quieto, né, Stan? Mas isso aqui transformou todos os nossos animais em zumbis, tá? Sim, sim, gente. Esse bloco aqui, pra quem não sabe, ele é o meio que hospedeiro do parasita. Se eu ficar aqui, meio que o Duck pode estar virando um parasita e eu também. Então, tudo que tiver aqui do lado, o parasita pode fazer mutação. Por isso a gente fez mutação com o Demogorgon, fez mutação com diversos monstros, inclusive daqui dá pra fazer mutação com Creeper, mutação com zumbi, dá pra fazer mutação com vários outros coisas, entendeu? Mas pra isso a gente vai estar fazendo uma próxima série, entendeu? Então comenta aí se você quer uma parte 2 dessa série, porque eu realmente gostei, meu parceiro, eu gostei muito de estar trazendo essa série, tá bom? Mas olha só, gente, eu vou terminando esse último episódio por aqui, lembrando que se você quer mais, comenta muito aí, e lembrando que eu posto 2 vídeos, tá bom? Sempre quando eu finalizo uma série, eu começo uma nova, então amanhã tem série nova, e lembrando que eu já dei spoiler, o spoiler é banguela. Se você acertar, eu vou dar coraçãozinho e seguir você no Instagram, então você tem que mandar mensagem no meu Instagram. Não esquece de passar lá no canal do Duck, que eu recomendo muito o canal dele. Comenta lá, hashtag Duck, posta vídeo, seu plantrinha. Brincadeira, gente, brincadeira. O Duck tá enroladinho com a escola. Mas ó, isso é partindo. Eu te vejo numa próxima série. Valeu, falou e fui!